O mesmo cinema que nos leva para lugares mágicos e utópicos é capaz também de tocar nas feridas da sociedade e mostrar a realidade nua, crua e impactante do mundo. Por isso, hoje eu listei 4 filmes sensacionais da Netflix, impactantes, que retratam a vida da forma mais pesada e realista possível. Me diz aí, gostou da ideia? Então já se inscreve no canal, que aqui tem dica rápida de filme toda semana. Sem mais, bora pra lista. Meu nome é Vincent, este é o Curta Cena, vídeos de filmes e séries. E pra abrir, a história de um homem e sua família prestes a serem expulsos da própria casa. 99 Casas, filme de 2014 de Ramin Barani. Dennis Nash, o Andrew Garfield, por conta da hipoteca, perdeu sua casa para o banco. E agora ele, seu filho e a sua mãe, a Laura Dern, estão sem mais nem menos sendo expulsos da própria casa. É isso aí, eles agora são considerados invasores da propriedade e precisam sair do próprio lar. O responsável pelo despejo é Ricky Carver, o Michael Shannon, um cara que ganha dinheiro justamente expulsando pessoas de suas casas. E acontece que, ao notar o desespero do Dennis, o Ricky acaba manipulando o homem. E ele, que acabou de perder a sua casa, vai aceitar fazer uma coisa que ele jamais pensaria em fazer. O filme mostra como o cidadão comum é sufocado e assaltado todos os dias pelo governo e pelo banco, sem poder nem sequer reagir. Tô indicando agora porque o filme em breve sai da Netflix, então aproveita para conferir quanto antes. Na sequência, um assunto pesadíssimo envolvendo um esquema criminoso e a exploração de pessoas. Joy, original Netflix de 2018, de Sudabé Mortezai. Rachel, uma jovem nigeriana, ao buscar uma oportunidade na Europa, acaba se tornando vítima de um esquema criminoso. Enganada, a menina, sem saber, é levada para lá como garota de programa. E sem ter como voltar, a Precious acaba se aproximando de Joy, uma mulher que passou pela mesma situação anos atrás, e que agora vai ensinar a garota literalmente a como sobreviver naquele mundo. O filme é forte, tem cenas bem revoltantes e denuncia como funciona essa máfia que pega meninas vulneráveis e transforma elas em verdadeiras mercadorias, lucrando em cima do corpo delas e fazendo constantes ameaças. Segunda dica de hoje, Joy, um filme muito importante e impactante. E a terceira dica, um filme chocante baseado num caso real sobre os horrores ocorridos dentro de um convento. Agnus Dei, ou Agnus Dei, longa de 2016, de Annie Fontaine. Com o fim da Segunda Guerra, uma equipe de médicos franceses é mandada para Polônia. E lá, a enfermeira Mathilde recebe um chamado urgente de uma freira. E ao chegar no convento, meu amigo, a mulher se depara com um cenário trágico e impensável. Várias freiras estão grávidas, pois é. E aos poucos a gente entende exatamente o que aconteceu ali dentro. E olha, a guerra pode ter acabado, mas os horrores continuaram. E as freiras grávidas vivem um eterno dilema: impedir que as pessoas saibam o que aconteceu ali e ao mesmo tempo decidir o que fazer com os seus filhos. Um caso real que nos mostra que a maldade do ser humano não tem limites. Nossa terceira dica de hoje é uma história real inacreditável. Finalizar, a dura realidade de duas pessoas que não se suportam, mas que precisam aprender a viver juntas. Rosa e Momô, filme de 2020 de Eduardo Ponte. Momô, um imigrante órfão, nas ruas da Itália, começa a se envolver com o crime. Do outro lado, Rosa, a lendária Sofia Loren, tem uma espécie de orfanato na própria casa. E não demora para que ela e Momô se conheçam, da forma mais desagradável possível. Ambos vão se aproximando, e enquanto a criança se perde no mundo do crime, a mulher se perde em traumas do seu passado trágico. Um filme que retrata a situação desesperadora de crianças de rua, que sem oportunidade nem apoio, acabam se envolvendo com o crime. Realista, sem filtro, Rosa e Momô é a nossa quarta dica de hoje. Eu quero saber a sua opinião. Você prefere filmes mais fantasiosos, que justamente te tiram da realidade, ou filmes mais realistas, que escancaram os problemas do mundo? Conta aí pra gente. Se eu te ajudei a encontrar boas opções, por favor, deixe seu like e se inscreva no Curta Cena. Por hoje é isso, agora eu vou indo e até mais ver.